Boa noite a todos. Isso mesmo, nós começamos a ver ali as imagens do pessoal colocando pneus. Chegaram a queimar esses pneus, mas logo, logo, com a chegada da chuva e a interferência também da Polícia Rodoviária Federal, esses manifestantes desistiram de continuar com essa manifestação. Foi uma manifestação que aconteceu ali no quilômetro 516, né? Chegou a se formar ali cerca de 3 quilômetros de congestionamento, isso ali por volta de perto das 5 horas da tarde. A gente já sabe que esse perímetro urbano de Goiânia já é bastante complicado quando chega o horário de pico, inclusive agora. Mesmo não tendo nenhuma paralisação, nenhuma manifestação, o trânsito está bastante lento ali do trecho do Estádio Serra Dourada até a região das faculdades, na BR-153, né? Principalmente no sentido de quem vai para de Goiânia para Aparecida. Então, felizmente, essas pessoas que começaram esse protesto, elas desistiram e o trânsito pode seguir com a maior fluidez. Mas, mesmo assim, muitas pessoas que ficaram durante esse período, nesses cerca de 3 quilômetros de congestionamento, reclamaram bastante. Algumas tinham um compromisso, tinham que chegar no trabalho e não conseguiram, Branquinho.